Parem essa dor de barriga. É verdade, olha lá. Os cabos estão ali, mano. Nós estamos aqui a comer uma sopinha. Ui. Muito boa, muito boa. Por acaso está muito boa. Um bocadinho estranha, que é tipo com entranhas e assim, mas é uma delícia. Lá vai ele, já ninguém o para agora. Está à procura de uma sobremesazinha. Aí vai lançadão, já ninguém o consegue parar. Lá vai ele, sempre à procura de mais uma sobremesa. O André já arranjou um amigo novo, olha aí. Amigo novo. O almocinho de hoje. Ué caralho, ué caralho, tá bruto? Não, só na pick-up! Aí é que é! Como é? Só na pick-up! Ainda não está verde? Olá! Aqui para este lado? O que é que é isto, boy? Isto está perigoso aqui.
Estão bem. Quem está mal? Não sei. É eu? Não? Aí em cima. Aí em cima. E grande assalto! Este Buda aqui parece-me conhecido. Momento romântico do dia. Momento romântico do dia. E acho que tem 60% de vitamina C. Olha aí, Ruben. Sócio mais shapeado do que tu. Vai dormir uma cesta. É em frente. Bora. Vai, frente. Vai. Quatro da manhã em Chiang Mai, mercado noturno, onde os locais vêm todos aqui comer e preparar a sua comida. Aqui parece que estão a jantar, o que é top. Adoro! Na grelha, boy! Porra, tá a lavrar bem. E é este, o hotel número 3. 3 de 5, bom dia a todos. Temos aqui a piscina, está um bom dia, está uma ventania desgraçada. Vamos alugar umas motinhas outra vez e seguir viagem. Se olha o nosso hotel, que o nosso. Ixi, que vista deliciosa, paradisíaca. Roubei uma água. Olha para isto. Fresh Market Patton. É o André. Ah, tem um pato. Oh, Nina. Bora aí. Passou, mano. O quê? Esqueci-me do chinelo. Não! Essa lentada toda que está aí. Oh. Aqui, compramos aqui e comemos lá em cima. Aqui é
táxi, táxi, Uber, Uber. Olha aqui, o poder da erosão e a sua pontaria. Dá um cheiro, deixa dar o cheiro. Ah, adorei. Adorei mesmo. Gosto de uma massagenzinha, mano? Daquele jeito. Vou chupar um pad thai com o Afonso, já que vocês não nos ligaram para tomar um pequeno almoço. Olha só, esse é o rede de pipi. Pá, estou aqui numa ilha aqui perto de Krabi e acabei de encontrar aqui dois náufragos. Um leitão na brasa. Um leitão e um homem das cavernas.
fiquei em brasa. Não fui eu, estás louco? Com o pé, pô. Tu achas mesmo que eu fiz isso com o pé? Sinistro. Sinistro, mesmo. Pô, unha barrada, barrada. Já que era aquele som do... Veja o cenário do quarto com mil cabanas ao som. Há o que é blaze natural também do som daqui. Agora já sou barro. Pronto, está-se bem. Oh. O que não tem, pode, nem chicote, então desaparece. Se eu que não te mereço, mas tu que não me mereces. Não dá fácil. Oxa!